Ok.
Alô, Flávio. Doutor Zé Manuel. Tá tudo bem? Tá tudo bem. Nosso convidado já chegou? Já chegou, já tá aqui com tudo montado. Se eu for buscar uma água, já vai começar. Ok. Mande um abraço da minha parte. Ah, sim, eu já vou virar aqui o computador para ele. Alô? Alô? Está muito Tá. alto? Por mim está Está muito bem. alto? Quem é que está a ler? Tá, Rui? Boa tarde, está muito alto?
Está bom? Por mim está ótimo. Um abraço para ti, Rui. Obrigado. Quem fala? Zé Manuel Fernandes. Olá, Zé Manuel. Viva. Viva. Estamos em direto. Saravá. Onde é que estás? Epá, tu aqui em Oeiras, no gabinete, a ouvir-te. Ah, estou a ouvir-te agora. Tá. Estou a ver. Okay, abraço. Okay. Bom trabalho. Obrigado. Até já. Até já. Espero as tuas perguntas. Uau. E observações. Força. Força. Está aqui, está aqui. Ok. Pronto. Vou ler aqui a introdução do professor. Ok. Frente, trás. E aqui, a ponta. Bom, boa tarde a todos. Olá, Bárbara, boa tarde. Olá, boa tarde. Isto é estranho porque eu não sei por onde olhar. Mas, boa tarde, José Manuel Fernandes. Boa tarde, Bárbara. Tudo bem, tudo bem. Bom, Rui, hoje temos o arquiteto Rui Mendes que nos vai contar um pouco do seu trabalho, do seu processo de trabalho. Está a fazer um bocado eco. Se calhar é isso, sim. Olá, Ricardo. Rui, obrigada pela disponibilidade, pelo ânimo de teres trazido material, os objetos, as coisas que te rodeiam no teu ateliê. Já me disseste que são coisas que se encontram na tua secretária de trabalho e que te ajudam a pensar um pouco, não é? Vou pedir ao Duarte para fazer a apresentação. Importa-se obrigado, ler obrigado. Um pouco a biografia do arquiteto Rui Mendes. Obrigado. Bem, vou apresentar o professor Rui Mendes, que nasceu em Lisboa em 1973, tem ateliê em Lisboa desde 2002, com atividade especialmente ligada à prática do projeto e ao ensino da arquitetura. Tem projetos apresentados na Trienal de Lisboa em 2010 e 2016 e na Bienal de Arquitetura de Veneza em 2012. O trabalho do ateliê tem sido desenvolvido em parceria com ateliês, arquitetos, artistas e engenheiros, em estreita adequação com as características de cada trabalho. Desde 2010 tem desenvolvido trabalho em colaboração. Com a artista Fernanda Fragateira e também em parceria com o arquiteto Beck Gordon, com o arquiteto Paulo David e desde 2019 com o arquiteto Bartolomeu Costa Cabral. É co-editor do jornal Arquitetos entre 2012 e 2015 e co-editor do livro Lisbon Ground, Veneza, 2012. Diretor e fundador do Laboratório de Arquitetura, Laboratório Funchal, com o arquiteto David Paulo, em 2017. O projeto do Mercado de Jardim recebeu o primeiro prémio no concurso para o novo Mercado de Levante, Alvalade Sul, Lisboa, 2016. O projeto do Mercado de Jardim de Inverno recebeu o segundo prémio no concurso para a renovação do mercado de Santa Clara, Lisboa. A obra Casa de Santa Vitória, Beja, integra a exposição Falemos de Casas entre o Norte e o Sul, Museu Coleção Berardo, outubro de 2010, janeiro de 2011, da Trienal de Arquitetura de Lisboa em 2010. Foi pré-selecionada para a 5ª Bienal Ibero-Americana de Arquitetura e Urbanismo, Montevideo 06, e Prémio Municipal de Arquitetura de Beja em 2005. Docente do projeto na Universidade Autónoma de Lisboa e na Universidade de Évora, tem realizado de forma regular seminários académicos, arquitetura, o desenho do comum, chão, solo, espaço livre, da UAL, janeiro de 2013, e publicações académicas, Alqueva, paisagem como tema, Alqueva, landscape and theme. Integrou a equipa de trabalho do Inquérito da Arquitetura do Século XX em Portugal em 2004 e 2005, com coordenação geral da professora arquiteta Ana Tostões na equipa Sul, sob orientação dos arquitetos Michel Tossan e Ricardo Carvalho. Assessor pelouro da profissão, CDN Ordem dos Arquitetos 2008-2010 e assessor pelouro da cultura, SRS OA 2017. Bolseiro da FCT, conduz de investigação no ISCTE sobre o projeto de Sines e a Cidade Nova de Santo André. Acho que não preciso. Bem, obrigado Duarte por o fogo impressionante.
acho que não era preciso tanta coisa, mas obrigado, Bárbara, pelo convite. Acho que é um assunto muito bonito para trazer aqui para uma aula para os alunos. E obrigado pela vossa presença toda, Ricardo Carvalho, caros professores e alunos. Eu acho que realmente este tema é muito entusiasmante, porque a Bárbara referia que realmente é um tema que os arquitetos gostam muito de falar, sobretudo em privado, porque eu tenho a ideia que em poucas ocasiões são propícias a este tipo de reflexão. E, portanto, aquilo que eu hoje vos trago aqui são, sobretudo, reflexões sobre alguns dos trabalhos que a Bárbara, sobretudo, sugeriu, que fossem quatro relativamente diferentes, para se poder olhar para o seu processo e para as suas pequenas particularidades que, no fundo, engrossam o trabalho do dia-a-dia no ateliê. Aquilo que está aqui a encenar esta frente que confronta a tela, são muito rigorosamente as peças que eu tenho ao lado da mesa onde trabalho e que normalmente são uma coleção de pequenas coisas que estão em muitos segmentos de decisão dos trabalhos que estão a acontecer. Portanto, são pequenas maquetes que são iniciáticas dos trabalhos que estão a começar, são cadernos que refletem aquilo que nós no ateliê vamos produzindo para fazer sobretudo as reuniões com os clientes e com as pessoas que nos ajudam cotidianamente, não é? outros profissionais, engenheiros e outros profissionais, e pequenos livros, peças que estão, no fundo, a querer uma decisão relativamente rápida nossa, não é? no cotidiano. E, portanto, são coisas de cotidiano que aqui estão assim à nossa frente, ok? Bom. A primeira coisa, se passar. Ah, tem que ser para aqui. Tem que ser para aqui. Para aqui? Vai? Ah, é este, ok. Então, duas imagens de circunstância do ateliê ao longo do tempo. A primeira imagem é do ateliê, salvo erro, há uns 5 ou 6 anos. E o ateliê hoje, que partilho com grande, grande entusiasmo com o arquiteto Ricardo Carvalho. E esta é a nossa sala de maquetes, aquela que tem sempre mais pessoas. Isto, no fundo, introduz uma parte deste tema dos processos e pronto, aquilo que eu dou conta quase cotidianamente é isto. Grande parte do trabalho é feito em maquete, desde a primeira reflexão até às últimas consequências, que são estas maquetes que vocês aqui veem, que quase todas são feitas para apresentações finais, mas são de dados muito embrionários e, diria, conceptuais dos trabalhos, não é? Eles são apresentados nesta figura muito conceptual, ou seja, muito sintética, para que os dados relevantes não sejam obstruídos nessas comunicações. Oi? Ok. E dá-se muitas vezes o caso de o processo gerar, não é, as qualidades das respostas aos trabalhos. Cada vez mais a propensão artesanal e manufaturada tomou lugar nos trabalhos que vou fazendo e, portanto, esse legado do processo acaba por ser também uma particular convicção que vai até às últimas consequências e à produção das peças que compõem a obra. Um dos dados também muito entusiasmante para nós tem sido conseguir tocar em muitas escalas para desenvolver projeto. Este trabalho foi um trabalho muito singular que produzi para a Trienal e está aqui como referência esse dado muito também interessante para nós, que é conseguir produzir
peças que vão quase ao nível da relojoaria, não é? Da orivesaria. São produções que definem também, por exemplo, neste caso, novas dobradiças ou novas peças que foram suscitadas por um processo de pensamento que foi até esta consequência. E aqui, enfim, dou início à apresentação de alguns projetos. Esta é uma imagem que eu julgo que ainda não mostrei publicamente. É uma imagem de casa dos meus avós. E é um atributo e um reflexo que eu gosto cada vez mais de sublinhar, que é o caráter biográfico que os trabalhos do ateliê têm vindo a ter cada vez mais. Quer isto dizer que a reflexão sobre aquilo que é o nosso património de reação e de comunhão com os espaços que vamos habitando ao longo do tempo é cada vez mais qualquer coisa que aparece nos projetos de alguma maneira. Isto é um argumento que eu tenho dado alguma relevância e que por isso trago hoje esta imagem. Este era o sítio onde o meu avô passava grande parte do dia a cortar pepinos, a pôr sal e a comer. E eu lembro-me dele muitas vezes neste sítio, que tinha três portas, uma para a cozinha, outra para a sala e outra para um quarto exterior. Outros elementos absolutamente vitais para a condução do trabalho que eu tenho feito, que tem sido feito no ateliê, têm estas duas grandes referências. Aldo Rossi, um desenho que se chama A Città Analoga, e é um desenho que é muito inspirador porque transporta claramente uma herança, neste caso, horizontal, se tivermos a intenção que a herança vertical é a herança que vem dos nossos antepassados. Esta é uma herança absolutamente horizontal, ou seja, dos nossos parceiros, da nossa disciplina, e que muitas vezes estão exatamente ao lado da produção do dia-a-dia. Ao lado direito tem um elemento que traduz com grande intensidade e simplicidade outro argumento que julgo bastante relevante e importante, que é incluir, no fundo, a composição, a catalogação e a identificação de todas as peças que vão tornando denso o trabalho que vamos fazendo. Outro dos temas bastante relevante, e começa aqui o primeiro projeto que vos quero mostrar, tem que ver com este importante trabalho, que conheceram todos, e que, no fundo, aqui trago para sinalizar uma coisa absolutamente relevante e importante no trabalho que tenho tentado fazer, que é a ideia de que o coletivo se possa sempre sobrepor ao individual no sentido da produção da arquitetura. Quer isto dizer, este território concebido como uma parede contínua onde habitam muitas casas, um telhado de telha partilhada, onde o trabalho contínuo de reposição da cal e de trabalho de manutenção é feito também em coletivo. É um imaginário que, mesmo quando tratamos de uma casa relativamente individual, julgo que é tremendamente importante perceber que ela habita o território comum e grande parte dos seus argumentos devem estar alinhados com essa ideia do território comum. E quando falamos em território comum e quando falamos em o que é que as repercussões disto na nossa contemporaneidade, revisito muitas vezes esta obra do arquiteto Álvaro Siza, que é, em grande medida, na minha percepção, qualquer coisa que traduz exatamente isto que eu acabei de dizer, onde estão incluídos, ao longo do tempo, tudo aquilo que foram as repercussões privadas, não é, de cada uma dos habitantes. Os desenhos que elaborados por Ted Siza, que eu aqui copiei de uma forma caligráfica absolutamente quase mimética, estabelecem condicionantes, especificidades, sobretudo sobre aquilo que é coletivo, para que todas as ampliações
atualizações, todos os dados relevantes novos, possam ainda assim estar incluídos nesta ideia do coletivo. Primeira casa, uma casa que faz agora 20 anos e que vou falar muito sucintamente, faz exatamente 20 anos. Uma das primeiras pessoas que conheceu esta casa e este projeto está aqui, foi o Ricardo Carvalho, que foi a primeira pessoa a publicar esta casa exatamente há 20 anos. Ainda estava exatamente neste estado. E este foi um momento particularmente, hoje, imagino que particularmente louco. Trabalhava no ateliê do José Adrião do Pedro Pacheco e recebi esta encomenda e decidi, vou sair do ateliê, vou fazer uma casa. Portanto, vai começar assim. E, portanto, começou com um convite, com uma primeira proposta, aceite e, portanto, saí do ateliê nessa altura. E esta foi a primeira... Bom, vou passar assim rapidamente. Este é o caderno que foi feito para a Bienal de Arquitetura de Lisboa e que continha, no fundo, aquilo que foram as referências mais importantes para este acontecimento, que foi a primeira casa que eu fiz. Manter, em grande medida, esta ideia da fachada comum, da telha partilhada e construir no interior, em modo contínuo, uma casa que tinha muitas casas, como no Alentejo se diz, e, portanto, através desta permeabilidade, não operando sobre a diferença entre uma casa e o seu jardim, mas construindo uma casa contínua em que salas são cobertas e salas são descobertas. O modo de construir foi também apurado desta forma muito sintética, tudo com o mesmo material, betão descofrado ou betão em tijolo. E dado bastante curioso, foi que a casa acabou por ser construída por uma pessoa, que uma destas pessoas está ali em silhueta, que foi a única pessoa que olhou para os desenhos e disse, ok, eu vou fazer uma fiada de tijolo por dia, mas isto vai ficar impecável, não ponho aqui mais ninguém, e assim aconteceu. Então, esta é a casa de origem, que foi toda reabilitada, e os desenhos que... no fundo, incorporam esta ideia da casa contínua, de casas com casas. Algumas imagens. Uma ideia que depois se tornou bastante relevante, importante na casa, mesmo saltando vários anos e olhando para a sua habitabilidade. Como veem, cada casa é uma casa, as infraestruturas estão apenas ocultadas por cortinas. Estas são imagens muito mais recentes, já feitas para a Trienal em 2010, pelo fotógrafo André Cepeda. E, portanto, todos os elementos foram tornados visíveis na operação da construção, não há nenhum elemento que esteja realmente oculto, tudo está à vista. Experimentámos muitas coisas, entre elas esta possibilidade de usar a cal sobre a terra, mas também sobre o betão, e experimentar essa materialidade que é particularmente mutável quando está sol, quando chove, e é bastante interessante. Esta é uma imagem muito recente. Com mais detalhe, três casas no Mocifal são exatamente... É uma operação que se vai prolongar no tempo. Teve início em 2018. É uma casa que está... que intercepta esta linha particularmente bonita que eu julgo que todos devem conhecer, que é o trajeto elétrico até à praia, desde Sintra até às praias da costa. E o Mocifal é uma pequena aldeia, enfim, bastante habitada, mas pequena aldeia, neste trajeto. Cá está o trajeto. Uma fotografia da casa original, construída pelos proprietários que me pediram esta operação, que era sobretudo repensar estas casas que foram construídas sucessivamente ao longo do tempo e que estavam neste momento a poder mudar de função. Portanto, as casas eram casas, a casa matricial é esta que está, como é que é?
Está aqui. Esta é a casa-mãe e depois as outras que vão vir para cá são aquelas que foram construídas para outros atributos agrícolas e por aí fora. Aqui, portanto, as três casas são estas, uma, duas, três, e que vem exatamente até aqui, e este é exatamente a fronteira, que é um pequeno ribeiro, que, no fundo, faz a colagem deste espaço urbano com o espaço rural e florestal. A grande dificuldade, isto é uma dificuldade permanente nos nossos projetos, que é como é que isto é apresentado à Câmara Municipal, como é que isto será feito, como é que isto é, digamos, apontado e como operação. Será reabilitação, será uma casa nova, será demolição, será, enfim, existem várias hipóteses. Neste caso, a particular dificuldade foi percebermos que, na primeira reunião, que o facto de estar colado ao espaço florestal de Sintra, nada seria possível fazer. Era um dado relativamente perentório, não é? O senhor aqui não pode fazer nada, a não ser tirar a telha, pôr a telha, mudar a porta e pouco mais. O grande problema é que isto aconteceu 9 meses depois, nós estávamos em negociações com a Câmara a dizer que vamos fazer isto, isto e aquilo, e 9 meses depois existe esta... Pronto, e sobre esse tema não falo mais, que é muito chato. Mas para dizer que a nossa opção foi ok, vamos fazer a mesma e vamos comunicar isto de forma o mais, enfim, de acordo possível com as regras que existem. E aquilo que fizemos e foi aceito foi, em vez de começarmos daqui, não é, da ponta que toca neste espaço classificado, começámos do outro lado e, portanto, agora vamos aqui a meio. E agora vamos ver o que é que dá até ao fim. Portanto, e esta é exatamente a peça que fica a colar com este espaço florestal que é a adega. Este projeto tinha uma grande particularidade, que é em todos os pontos deste espaço existem peças que é interessante, algumas urgentes, outras só pelo seu interesse mais, digamos, peculiar, ou que os clientes querem manter, mas todas as casas tinham peças que era necessário manter. A primeira operação foi uma operação semelhante à exercida na casa que mostrei, que foi retirar tudo aquilo que estava colado, que ao longo do tempo se foi colando a esta casa, que eram atributos sem grande história, sem grande relevância, e portanto passámos, não é, uma serra rente a estas paredes e conseguimos tirar absolutamente tudo para preservar aquilo que era comum neste lugar, que é este pátio, que é comum a esta grande casa, estas três casas e às outras três que estão do outro lado. Portanto, estas são de um proprietário, as outras são de outro proprietário, mas têm um espaço comum. Aquilo que foi particularmente grato de propor aos dois lados foi o pátio é aquilo que provavelmente vai sobreviver mais tempo e é aquilo que nós queremos dotar de mais qualidades. Isso foi o primeiro princípio e depois conseguir, no fundo, fazer esta operação, não é? Quase de cirúrgica, não é? De cortar o que está na pele, não é? Para fora da pele destas habitações. E depois são momentos particularmente interessantes, que eu gosto muito, que é de estar no início das obras a perceber que, afinal, aquilo que tínhamos, enfim, percebido, orientado através do desenho, é uma ínfima parte daquilo que está e que vai acontecer imediatamente depois do início da obra. E, portanto, este é um dado para mim bastante relevante, que é o projeto é sempre um guião para uma história que é preciso acompanhar absolutamente com uma série de olhos, que são os nossos e são todos aqueles que se convocam no ateliê para que isso aconteça. E, portanto, o trabalho a partir do guião foi muito mais extenso, muito mais abrangente do que aquele que estava no guião, mas
o que é mesmo, mesmo relevante, pelo menos naquilo, no trabalho que tenho vindo a fazer, é seguir esse guião o mais à risca possível e conseguir que o guião tenha o mais, mais elementos possível para estar abrangido por aquilo que vai acontecer na obra. E passo depois a explicar o que é que eu quero dizer com isso. Este é o caos do início da obra, estes são os elementos que nós levamos para a obra, um projeto de fio a pavio, com todas as características que ele deve ter, inclusive com maquetes, isto já são maquetes que se levam para a obra, muitas vezes, para perceber, para que toda a gente que vai intervir na obra perceba, evidentemente, o que é que nós queremos que aconteça no fim. Neste caso, o grande elemento novo era esta estrutura com estes dois apoios, que substitui um pavimento que foi retirado e era preciso suster um novo, uma nova cobertura. Pronto, estes desenhos não se vão ver quase nada, porque eu já vi quando experimentámos, mas eles são de facto assim coloridos, ou seja, cada cor corresponde a uma infraestrutura, iluminação, águas, aquecimento, cada cor corresponde exatamente a isso. As setas correspondem àquilo que se ligam entre aquilo que é invisível e aquilo que é visível. E todos os desenhos, entre plantas e cortes, vão sendo carregados destes argumentos. E depois daqui, naturalmente, vão saindo o grau de pormenorização que se estende até, às vezes, até um limite insuportável, mas é normalmente o que acontece. Vamos passar, ok. Portanto, estes são os códigos que nós temos sempre a ideia que vão ser bem lidos por quem vai construir. Às vezes não é bem assim, portanto, temos que ir um pouco atrás do desenho. E agora mostro-vos as imagens da obra acabada e também talvez habitada, creio eu. Portanto, este é o pátio que se conseguiu preservar e prolongar em relação àquilo que existia. A Casa 2, digamos, a Casa 2 foi então particularmente alterada em relação à original, porque não ficou sem este pavimento que vem ali marcado e, portanto, tem este pé direito bastante mais generoso. Enfim, com a particularidade dos vãos e dos fechamentos dos vãos agora terem que ser operados de baixo e, portanto, deram lugar assim umas pequenas peças muito bonitas de desenhar. Há um espaço lá em cima que é muito reservado, praticamente consegue ser oculto e consegue-se estar neste lugar sem ser observado em baixo. Um espaço que foi, no fundo, desenhado a partir desta ideia que a escada deveria permanecer e, portanto, nasce deste atributo da escada existente. E depois uma operação de desenho de todos os elementos que compõem todos os vãos, inclusive depois um estudo de cores que fomos fazendo ao longo do tempo e também não resultaram à primeira e tínhamos a felicidade de ter clientes bastante atentos e curiosos sobre o processo. E pronto, estas são algumas das peças com mais atributos de trabalho e de desenho que conseguimos desenvolver. E na verdade este processo durou algum tempo, não mais do que o normal, mas talvez neste momento tenha sido os elementos dos trabalhos no ateliê que conseguiram começar do zero e ir até à ínfima parcela de desenho que foi proporcionado neste trabalho. O estudo das cores, temos sempre a ocasião de, eu acho particularmente fascinante, trabalhar com pessoas que só trabalham pequenas peças do mundo, da obra, pessoas que veem só as cores, outras que veem só a eletricidade, outras que veem só os pavimentos, e portanto não sabem nada do resto da obra, nem querem saber, mas são absolutamente cientistas da sua produção, e acho sempre muito fascinante isso. Passei uma coisa importante. Esta casa devem todos conhecer, espero, faz parte das nossas visitas habituais do segundo e do terceiro ano. E é uma casa que está muito próxima desta casa que construímos e há muitas características, muitas particularidades
que são herança desta casa e que se refletem nesta que vos mostrei. Os dois clientes também, enfim, não é completamente habitual, mas muito contentes com o final da obra e de repente a obra tem a sua vida, começa o seu mundo habitado e de repente está a precisar de outra casa, não é? Portanto, agora vamos fazer a terceira casa, porque esta já não dá. O estúdio do Walter Vinagre, que é fotógrafo, já não tem hipótese de fugir daqui, portanto vamos agora passar para a próxima casa. Um pequeno intervalo nos projetos, só para vos falar de dois dados relevantes, ou cada vez mais entusiasmantes, não sei se são relevantes, mas são cada vez mais entusiasmantes no trabalho do ateliê, que é produzir algumas pequenas paragens no tempo, normalmente ocorrem em junho, entre junho e julho, em que organizamos uns laboratórios de arquitetura para os alunos, que são um modo de sair da academia, entrar num lugar, decidir trabalhar sobre um sítio, por muitas razões. Nós encontramos lugares mágicos que ou estão esquecidos do mundo da arquitetura ou têm património arquitetónico que não está inscrito ainda na história da arquitetura e merece sê-lo. E a nossa proposta desde 2017 é encontrar um lugar e convidar uma série de alunos a poderem se inscrever e juntos durante uma semana estamos num lugar específico, apontando para um programa específico, um trabalho muito relativamente restrito, para depois apresentá-lo à cidade, aos seus políticos, que são sempre, têm sido particularmente generosos em acolher esta história. Isto tem um patrocínio da Fundação Milênio BCP, que a partir do trabalho que fizemos na Trienal achou muito interessante e quis patrocinar e voltar a proporcionar estes acontecimentos. E, portanto, com o interregno de 2 anos, nós já estivemos no Funchal, em Beja, em Santo André e, na próxima edição, vamos estar algures no Algarve, que havemos de divulgar um dia destes. Mas, depois deste interregno de 2 anos, no próximo ano, 2023, já vamos retomar. O que é que isto... qual é que é o interesse particular desta história para nós no ateliê? É como vos disse, há uma paragem, há um momento de ir para um lugar e estar implicado nesse lugar durante algum tempo, convidar pessoas a quem reconhecemos enormes qualidades para nos acompanhar nestes momentos e produzir sempre alguns elementos que depois são colocados a escrutínio da Câmara Municipal, no caso, ou de outras entidades que nos vão acolher. E normalmente não somos um grupo muito grande, entre 10 a 15 pessoas, e estamos exatamente durante uma semana a trabalhar sobre este lugar. Depois, o que é normal é produzirmos um pequeno documento que fica disponível e fica como embrião de uma história que tentamos prolongar. Estas referências são também aquilo que alimenta alguma investigação no ateliê, não é? Portanto, este trabalho normalmente anda à frente de alguma investigação que encontramos no ateliê particularmente interessante para produzir. E são sempre embriões muito, muito interessantes, porque são muito, não têm cliente, não há nenhuma proposta a qual responder, somos nós que promovemos esses acontecimentos. E neste mundo das investigações e das propostas que vamos fazendo e das visitas com os alunos que tentamos que envolvam alguns mestres da arquitetura ainda vivos, o arquiteto Bartolomeu Costa Cabral, autor deste edifício que todos conhecerão, com o arquiteto António Pereira, houve um dia que me telefonou com uma proposta absolutamente extraordinária de juntar-me a ele para fazer a reabilitação deste edifício, um clássico incontornável da nossa arquitetura moderna, e isto surge a partir de um dia muito quase mortal, diria, em que com o arquiteto Bartolomeu
fizemos. O Gabriel foi um dos que trabalha comigo, que está aqui, foi uma das pessoas que esteve nessa visita. Fizemos uma visita a três edifícios, do arquiteto Bartolomeu, acabámos aqui na cobertura, começámos na Escola do Castelo, depois fomos ao Martim Muniz e depois acabámos aqui nesta cobertura. E o arquiteto Bartolomeu, com 90 anos, chegou ao final do dia e quase que teve que ser hospitalizado, porque foi uma tamanha tareia. Enfim, esta dose extra de emoção e de comoção e de transpiração, claro, talvez tenha provocado esta amizade também que hoje temos. E, portanto, começámos a fazer este trabalho. Este trabalho é um trabalho de reabilitação. Portanto, é um trabalho em que o vínculo com um conjunto de conversas que são gravadas em permanência sobre todos os aspectos que são ditos, pensados para operar no bloco, estão a ser gravados, foram gravados, temos uma ajuda preciosa de um grande amigo, do fotógrafo Paulo Catrica, que se entusiasma muito com estas possibilidades e, portanto, tem feito este trabalho connosco. E, portanto, é este trabalho em contínuo, com as muitas idas ao arquivo, para olhar para os desenhos originais. Todos os desenhos sobre este processo, sobre este trabalho, estão num arquivo, no Forte Sacavém, e, portanto, não existem outros elementos disponíveis que não estes que estão no arquivo. Portanto, o arquiteto Bartolomeu já não tem o ateliê fisicamente, e está tudo junto com o ateliê no Teutónio Pereira. E, portanto, as idas ao arquivo absolutamente constantes e um trabalho exaustivo de olhar para o edifício, perceber aquilo que são as suas características originais e que precisam de ser repostas. Algumas que, não sendo repostas, têm que ser reinventadas porque já entraram em falência. E, portanto, tem sido um trabalho de grande enfim, atenção, mas também um dado que me entusiasma, que é poder tratar, não é, de uma obra com estas características do panorama da arquitetura portuguesa. Os desenhos não se vêem, portanto, esta é uma primeira operação, que foi a galeria de trás, a galeria de serviço, foi a primeira peça que foi recuperada e, portanto, todos os detalhes dessa galeria foram, digamos, passados a pente fino, inclusive é uma coisa que aqui vê-se mal, mas o que se vê com mais acentuação, mais carregado, são os elementos, as grelhas apostas ao edifício, ou seja, não são originais, são coisas que foram coladas ao edifício. O edifício já passou, portanto, já cada parcela tem um proprietário. Originalmente todas pertenciam à Tranquilidade de Seguros e, portanto, era um património coletivo que era gerido por uma única entidade. A partir do momento em que isto passou a ser parcela a parcela, portanto, começaram a surgir estas peças. E, portanto, nós estamos a tentar fazer um código para o edifício, para que estas coisas vão sendo retiradas à medida que cada inquilino vai fazendo reabilitações parcelares. E, portanto, grande parte da operação foi apurar um modo de fazer um caderno de obra em que cada página vai correspondendo a um item, a um dado do trabalho, com o antes e o depois, com as descrições, com os elementos importantes de materiais, de cores, de técnicas de reconstrução e de operação. E, como vos dizia, grande parte da operação é de reabilitação das matérias existentes, isso foi possível, mas outras foram redesenhadas, refeitas e montadas com pequenas diferenças. O trabalho da oficina e o acompanhamento do trabalho da oficina é também um ato em que este trabalho se dedica, de encontrar os melhores cientistas para cada uma dos dados relevantes a recuperar. Encontramos uma serralharia absolutamente extraordinária, com pessoas realmente com um conhecimento muito grande. E a verdade é que estas peças que vêm ali são
as peças, enfim, talvez uma das peças mais interessantes do edifício, que são as grelhas que mexem horizontalmente, mas também, não é, com o movimento dos braços, entra dentro da parede e faz desaparecer o vão e temos, no fundo, a cidade à nossa frente. Estavam praticamente todas sem funcionar e grande parte das pessoas acharia que aquilo era lixo e, portanto, esteve postos tudo para ir para o lixo. E a verdade é que, por termos conseguido encontrar alguém que disse não, isso é incrível, eu vou recuperar isso faz parte, eu sei perfeitamente o que é que está aí e isso foi incrível, não é, ver um operário de excelência olhar para uma coisa destas e olhar para aquilo como se fosse uma máquina fotográfica Leica e tratar disto, foi realmente emocionante. E pronto, e desde aí, desde esse dia, todos os elementos que compõem todas as parcelas do edifício estão a ter este tratamento decapadas, limpas, substituídas e é um trabalho bastante exaustivo que está a acontecer. E agora, acho que para terminar, não é? Não sei que hora que... Hum? 10 minutos? Temos mais? 40, uau! Então vou mais devagar agora. Claro. Sim? Mas também posso ser interrompido já, com alguma questão que queiram fazer e perfeitamente querem colocar alguma questão sobre esta parte da apresentação. Continuo? Rui. Sim. Rui. Alô? Alô. Posso pôr uma questão? Posso colocar uma questão? Se eu conseguir ouvir. José Manuel Fernandes. Sim. Estás a ouvir-me? Por favor, José Manuel, sim. Estás a ouvir-me? Estou a ouvir. Era só em relação à recuperação da arquitetura moderna com o Bloco das Águas Livres. Para nova área de atividade dos arquitetos. O Rui sabe que eu trabalho há 20 anos de recuperação sobre as funções. É onde claro. A arquitetura moderna está. Estou a ouvir muito mal, está só a ouvir com cortes. Portanto, era para comentar a importância das redes, das malhas, movimentos móveis sobre as janelas e as fenestrações dos edifícios de arquitetura moderna. Não sei se estás a ouvir-me. Eu ouvi muito Alô? Mal, mas vou dizer qualquer coisa. Pronto, ok. O que eu percebi, ouvimos aqui todos muito mal a pergunta ou a observação, mas eu creio que foi sobre as aberturas, as várias camadas que as aberturas nos edifícios modernos se tornaram também uma das grandes características. Neste edifício é particularmente relevante porque, como perceberam, existem estas camadas em que uma delas desaparecia, neste caso, não é? Há uma que consegue desaparecer nesse processo, mas se calhar volto a isso depois, não é? Sim? Pois não. Ora bem. Então, um trabalho bastante diferente destes que falámos agora, um trabalho que está a correr no ateliê e que eu tenho imenso prazer de ter também com este trabalho que no fundo, que nós descobrimos, eu e a Fernanda Fragateiro e depois a Marta Labastida, que vem ali do lado esquerdo em cima, são o grupo de trabalho, a equipa de trabalho inicial que começou a trabalhar sobre este território de uma forma bastante empírica, ou seja, Fernanda Fragateiro é uma artista muito conhecida, uma grande amiga, e que me convidou para fazer um trabalho no Montijo, e a partir daí passámos a frequentar o Montijo e a frequentá-lo de um modo bastante extensivo, porque tivemos uma obra que durou 2 anos e meio em vez de 6 meses, que era o que estava planeado, e portanto tínhamos uma série de tempo disponível. E começámos a perceber uma série de detalhes e de questões muito, muito particulares deste lugar.
uma pequena bacia do espaço lagunar, do Tejo, que em grande medida perdeu os seus usos, foi, enfim, desocupado das suas indústrias que aqui ocupavam as margens e que, de determinada maneira, foi progredindo para fora e para longe da margem alagável e, portanto, de costas para o espaço donar. Pareceu-nos uma calamidade esta ausência de relação com a água e começámos a querer trabalhar sobre isso e montámos uma ideia de mapa de espaços coletivos para o Montijo, ainda antes de termos alguma encomenda, e fomos falar com, enfim, com as pessoas que decidem as coisas neste lugar, os presidentes de câmara, etc. A partir deste trabalho bastante embrionário, o que decidimos fazer, o que montámos, foi várias etapas de relação com o lugar. A primeira delas, uma coisa bastante permanente de registro fotográfico, de desenho sobre todo este espaço. E fomos alimentando esta ideia de que o espaço lagunar devia mergulhar na cidade e devia alimentar os vários projetos que nos foram, enfim, dizendo que podiam ser interessantes fazer neste lugar. E o trabalho de pesquisa foi sobretudo este, da água para a terra, da terra para a água, e entramos nesta cadência de estar em permanência a fazer um registro, a falar com pessoas que conhecem, que sabem e que lidam com este lugar todos os dias. E desta maneira entrar no modo de propositivo, não é? De propor aquilo que nós acharíamos que era interessante produzir neste lugar. E chegámos a esta primeira conclusão, a estes primeiros diagramas, primeiras hipóteses, que eram sempre peças que tocavam a água de alguma maneira e que mergulhavam na cidade e que tratavam, sobretudo, de reservar o espaço permeável, manter o espaço permeável e acoplar esse espaço permeável a lugares públicos de muitos programas que fomos agora aqui, que vou agora aqui expor alguns deles. Estes desenhos, estes primeiros desenhos, são desenhos que foram todos debatidos, foram todos apresentados e depois foram, no fundo, alimentados e conduzidos a uma simplicidade, uma ideia de reduto, para que cada uma destas peças pudesse conter um programa específico e aí talvez propor uma encomenda de um trabalho, de um projeto para estes locais. Fomos alimentando isto desta forma, em que cada uma destas peças já era um lugar público e foi tornado uma parte integrante deste projeto maior, e fomos dando nomes a estas coisas para que, enfim, na cidade mais extensa, eles começassem a ter nome e começassem a ter uma designação, e assim fomos alimentando aquilo que está a vermelho, são as peças que de alguma forma já estão em projeto. Em fases bastante diferentes, as peças de referência, que ocupam sempre o lugar da mesa onde estamos a trabalhar, um trabalho muito importante e muito interessante que em Boston, que se alimenta, que alimenta a cidade de espaços verdes em contínuo. Devo-vos dizer que quando visitei este Boston não consegui ligá-los visualmente, mas eles aparecem com bastante frequência no nosso caminho da cidade, mas de facto, ou inadvertidamente, constituem um grande recinto ligado. E ainda os Smithson, que usam
de uma forma exímia os esquemas para alimentar também uma ideia do todo, uma ideia global, uma ideia de fascínio, não é? Pelo lado coletivo da operação. Dois trabalhos, estes dois, Largo 1º de Maio e Jardim Miguel Paes, são os que estão em obra. Alguns outros estão em projeto. Esta imagem de fundo, que também alimenta o cartaz da apresentação hoje, foi a primeira ocasião em que tornámos público este trabalho, uma reunião no ateliê da Fernanda Fragateiro, que, no fundo, onde montámos o grande mapa de todos os elementos, ou de grande parte dos elementos, já tínhamos construído nessa data, que foram absolutamente importantes para convencer, enfim, a equipa que foi convidada para esta apresentação, portanto, o presidente, os vereadores, enfim, as entidades mais influentes, que se ocupam não só do Montijo, mas do lado B da cidade de Lisboa, portanto, do lado desta margem. Esta apresentação foi realmente o ponto, talvez, de viragem, de charneira deste trabalho, em que foi possível determinar que trabalhos é que podiam ser hoje contratados e hoje alimentados. Um dado muito relevante e importante para mim é que é possível hoje poder incluir, convidar arquitetos que gosto muito e com quem quero partilhar os outros trabalhos que não quero ser eu a fazer todos, nem poderia, e portanto já quer o Ricardo Gordon, quer o Ricardo Carvalho, são duas das pessoas que vão, felizmente, continuar com, esperemos nós, assim seja possível, este legado comum, de construção comum deste território. Esta reunião. E, portanto, nesta reunião, o que saiu foram estas peças, estes são os recintos que estão em projeto, estas são as peças que nós preservamos ou tentamos preservar duas condições importantes, permeabilidade do solo e redutos com um programa público de uso coletivo. A margem do Montijo, século XIX, na viragem para o século XX. Este é um dos espaços que está a ser intervencionado. Este é o projeto que estamos a construir. Um recinto murado que inclui quer a vegetação que lá está, quer nova vegetação que nós estamos a propor e ainda um conjunto de desenhos artísticos da Fernanda Fragateiro com calçada, com estes elementos que também trago aqui na mesa. E o grande trabalho que aqui se faz, que é um trabalho particularmente invisível e particularmente, enfim, escasso, no fundo não passa da produção de um muro, de um recinto, que segue com alguma enfim, decalque aquilo que já foi um espaço alagável. Tudo isto, este terreiro que existe hoje, ou este jardim, perdão, já foi água. Portanto, já foi um espaço onde os barcos atracavam, que tinha sensivelmente esta configuração, e nós estamos a retomar essa configuração agora com um jardim com outras características. Medirmos-nos com a obra é um ato básico e indispensável, não é? Perceber as medidas e a escala da operação. E a outra medida é a medida da matéria e um lado bastante que cruza duas coisas que já aqui referi, o aspecto artesanal com o lado de pesquisa mais científica, que aqui tivemos a ajuda da Cécil, que tem um laboratório que tem ajudado e tem produzido muito, muito daquilo que é, enfim, a investigação sobre betão neste país. Conseguimos encontrar uma cor e uma textura que queríamos e no fundo isto são duas ou três imagens de há poucos dias a acabar a descofragem, agora temos o tratamento do botão e tal, e esta talvez seja uma última imagem que aponta para o próximo
trabalho, que é a extensão deste jardim, a tentar entrar dentro d'água e, finalmente, produzir um dos desejos que o trabalho desde há 2 ou 3 anos tentou alimentar, que é esta hipótese de todas as operações de caráter público poderem acabar na água e da água até terra. Este foi um texto que nós escrevemos para uma apresentação que fizemos há pouco tempo no Brasil, a propósito deste tema, dos sentidos do chão. E conseguem ler daí? Não. Sim? Vou ler. Este lugar é o chão do Montijo, uma cidade na margem do Rio Tejo, a bacia de Lisboa. É um chão ancestral, uma margem úmida, um solo produtivo, uma ruína. É sobre este chão que o nosso trabalho conjunto de projetos tem vindo a insistir em ativar duas ideias. A hipótese de interrupção, interromper a cadência de ocupação permanente como ato revolucionário do fazer. Tomámos aqui Walter Benjamin para esta ideia. Dar processos que interrompem o fazer especulativo, ou seja, a releitura e a reobservação do mesmo lugar é o que nos salva de estarmos condenados a fazer sempre a mesma coisa, Roland Barthes. Desenhar o chão de um lugar é dar lugar ao vazio, é uma das ideias fundamentais, é entender estes vazios como lugares de acontecimento, do acontecer que é essencialmente um lugar de espera. O chão como lugar de reserva, uma reserva como não construído e também de permeabilidade do solo. Interromper a obsessão pela ocupação permanente é apelar a uma leitura do chão como um espaço do conhecimento, de uma paisagem coletiva. O chão é também espaço político, porque tudo atravessa. Pensamos no espaço por baixo do chão, camada a camada, que tudo junta, interior e exterior, lugar público e lugar privado. Contínuo e sem fim, e trazer essa condição de continuidade para a superfície. A estratégia para estruturar um plano horizontal deve ser a da flexibilidade, da adaptabilidade, da expectativa. Sobre um plano horizontal, sobrepomos outro plano e plano sobre plano para criar um espaço para atravessar com o olhar. O uso que fazemos dos planos verticais é para reforçar o plano do chão e a sua condição de horizontalidade. O projeto são as várias camadas deste lugar que toca e se expande em várias escalas, todas as escalas. Todas as qualidades espaciais devem aparecer articuladas. Ruínas, espaços em desuso, margens e recintos de impunidade. Uma matéria que se derrama sem barreiras. O plano do chão é talvez o mais importante elemento do espaço arquitetónico. Só o céu é maior que o chão. Obrigado, Paulo Mendes da Rocha. Foi na altura que o Paulo Mendes da Rocha faleceu que fizemos este texto e também lhe pudemos agradecer. E é tudo. Obrigado. Descansar. Sim. Então, este grupo corresponde à Casa do Mucifal, aquela casinha que tem 3 etapas e que nós já construímos 2. Sim, se quiseres. Sim. Esta foi a primeira maquete que fizemos que, no fundo, procurou refletir uma daquela condição inicial que era ter... Não, vem cá. Que era ter a noção de que a casa tem um pátio comum, não é? Tem um pátio que toca no vizinho e, portanto, que era importante reter como espaço vazio. E depois estes cadernos são os cadernos que foram... que nós tentamos fazer o mais formal possível para que não desapareçam, ou seja, para que não sejam folhas soltas e vão desaparecendo ao longo do processo. E, portanto, normalmente são fólios que são impressos em contínuo e, portanto, e fazem
e são a cadência das entregas do trabalho, das várias fases, e que depois são absolutamente usados, não é? para serem trabalhados por cima, para seguirmos na próxima fase. Não é? Portanto, são trabalhos que se imprimem desta forma, temos testado isto, não é? Que se imprimem desta forma, para não desaparecerem e serem utensílios de trabalho em permanência. E fica sempre a memória do processo, uma coisa que nós batalhamos imenso no segundo ano, que é onde é que está o processo, não é? Onde é que ele anda, normalmente desaparece. Pronto, e as outras peças são, normalmente começam com duas ou três imagens comuns e depois com a fase nova de trabalho, que já são o reflexo daquilo que foi decidido na fase anterior. Não é? E, portanto, fazemos normalmente estes lençóis desta forma, incluindo as peças de entrega. No fundo, este é o trabalho da Trienal, o trabalho daquelas peças para a exposição da Trienal, e este corresponde ao caderno de proposta, e depois houve um outro semelhante que já tinha as peças fotografadas e com as tais dobradiças que fomos inventando, coisas que é um lado muito, enfim, curioso, que é do trabalho, que é, nós, evidentemente, é claríssimo, não sabemos onde é que isto vai dar, como é que isto vai acabar, temos uma noção de como é que isto começa, usamos isto, fazemos aquilo, respondemos a uma pergunta, mas o projeto é uma renovada pergunta nossa, obviamente, que é a nossa pergunta que vai prevalecer. E é que vai moldar e moldar o trabalho ao longo do tempo. Onde é que isso vai chegar? É onde nós conseguirmos e é aquilo que o trabalho for dando. Portanto, essa angústia é uma angústia que cada vez tenho menos, não é? Que é onde é que isto vai dar? Não sei. Vamos andando e vamos tentando responder e ser o mais criativos possível em cada momento de aparente colapso, não é? O trabalho está sempre em colapso, está sempre a cair, está sempre a ser ligeiramente implodido num momento ou no outro, parece que vai acabar, e a verdade é que sem grande angústia ele lá vai e vamos podendo decidir, não é, esta história. Sim, sobretudo. É, sobretudo. Sim. Portanto, as dúvidas de quem a que nós damos resposta e que são o confronto, não é? com quem nos tem que ouvir e decidir também, não é? Rapidamente transforma a pergunta inicial numa outra coisa completamente diferente, mas nem por isso menos importante e menos interessante. Um dos dados mais difíceis é o tempo que isto demora, não é? Este é o caderno, algumas páginas, é o caderno da obra das Águas Livres, em que realmente fomos juntando peça a peça, não é? A4, as várias operações que fomos montando todas as semanas, fazíamos mais uma peça de entrada, não é? E íamos montando isto. Isto é só uma peça. Portanto, esta, no fundo, é o acompanhamento da obra, que, no fundo, neste caso é muito mais do que isso, porque é onde o desenho também acontece, não é? Portanto, não há muito desenho prévio, não é? Neste trabalho, não há desenho prévio. O que existe é a consulta do arquivo. Temos os desenhos do arquivo connosco. Muitas vezes temos que lá voltar, porque aquilo que acontece na visita da obra, de repente, percebemos que não temos aquele desenho ou que não temos ainda aquela referência e temos que voltar lá e temos que enfim, perder esse tempo e usar esse tempo para ir investigar, para depois não ter muitas dúvidas sobre como designar a operação. Os outros cadernos que também fazemos habitualmente são mais cadernos síntese, coisas que ficam mais escondidas no ateliê, mas que às vezes servem para, olha,
temos alguém que quer falar sobre um assunto que está num caderno destes, e então vamos ficar nele. No fundo também são pequenos fólios que tentam também não perder de vista o que é que foi o processo, não é, para os juntar. E, no fundo, servem de pequenas lombadas, não é, que estão lá à vista para podermos observar. Estas já viram, não é, que são as peças que a Cécil foi produzindo e que nós fomos recebendo e sobre as quais tomamos as decisões para a cor do botão em obra. Enfim, as outras peças. E, no fundo, isto é realmente a minha mesa de trabalho, não é? O Gabriel tem outra em frente, tem outras coisas. A minha mesa, mais ou menos, tem estas coisas. Sim. Rui Bárbara, eu não sei se me estão a ouvir agora melhor. Sim. Estão... É que eu não ouço a Bárbara, por isso é que eu estou a perguntar. Só tenho ouvido o Rui. Posso fazer um comentário? Força. Estão a ouvir-me bem? Agora sim. Ok. Bom, era para, em primeiro lugar, claro, dar os parabéns e um abraço ao Rui Mendes pelo trabalho esplêndido que tem desenvolvido. E depois gostava só de acentuar vários tópicos de reflexão do que ele foi dizendo, não é? Um dos temas, já conheço o trabalho do Rui Mendes há muitos anos, já aqui fizemos muitas apresentações na Autónoma, mas uma das dimensões que eu acho que é de realçar é o que eu chamaria uma intervenção de uma dimensão de intervenção e de cotidiano, ou intervenção no cotidiano, né? Que o Rui consegue fazer de uma maneira com uma enorme naturalidade, né? Depois, o seu sentido de pluri e polidisciplinariedade, que está patente nos trabalhos, não é? Falou-se do Alqueva, falou-se do Bloco das Águas Livres, falou-se do chão da Margem Sul, de Santo André, etc, etc. E diversas escalas e territórios, não é? Portanto, vai da dobradiça ao território e a variação de escala, o controle enorme da variação extrema de escalas é um dos aspectos que marca a qualidade de um ateliê e de um grupo de trabalho profissional da arquitetura, não é? Há uma terceira dimensão que eu acho que era interessante realçar, que é a capacidade do Rui de desbravar os campos disciplinares, novos campos disciplinares até. Né? Não é que ele invente trabalho, mas tem uma grande capacidade de propor situações de novo trabalho ou de quadro novo em contextos de trabalho. E em ligação entre o projeto e o ateliê e a escola. Acho que isso é uma das suas mais ágeis e mais profícuas formas de trabalho. Não é? Finalmente, só para terminar, e voltando ao Bloco das Águas Livres, que há bocado eu não consegui explicar bem o que quis dizer, o trabalho com a arquitetura moderna é um dos trabalhos mais complexos e com a recuperação da arquitetura moderna mais ainda, porque implica... Estamos a falar de uma arquitetura histórica com mais de meio século, no caso do Bloco das Águas Livres, e isso implica, muitas vezes, transformar, alterar tecnologias, materiais, formas detalhadas para que se cumpra, para que se mantenha o espírito original da coisa, porque os materiais mudaram imenso neste último meio século. Né? E quando falei das grelhas e das screen, das telas deslizantes sobre os vãos da arquitetura moderna, era um pouco nesse sentido, é um tema extraordinariamente importante, né? As grelhas de ocultação, as grelhas de controle da luz e da sombra, é um dos grandes temas da arquitetura milenar e que é ressuscitada e reinventada pela arquitetura moderna. Portanto, só para terminar, sem querer alongar, parabéns ao Rui, muito obrigado. Obrigado, Manuel. Respondo a alguma questão? Não. Não, estou a responder a alguma questão vossa. Mas tens que levar isso. Santa Vitória?
Ah, isso é a casa de Mucifal, ok. Uhum. Então, a escolha das cores foi, foi tentativa e erro, não é? Foram várias hipóteses. Uma delas, e que eu trouxe aqui, há uma chave de leitura para aquela escolha, que é a casa do Rowling, não é? É uma das chaves de leitura para essa decisão. Estivemos ao ponto até de cor de laranja também, também aparecer, mas não quisemos ser tão literais e, portanto, o verde vem daí, mas também vem da cor mais escura, o verde mais escuro que, na origem, as portas tinham esta casa. É um verde muito escuro, também bastante característico, não é? Das carpintarias, pintadas de verde muito escuro. E, portanto, foi daí que o verde saiu, dessa pré-existência, mas também da pré-existência de referência, que no fundo foi a casa do Raulino, que está ali mesmo à nossa frente e que visitámos muitas vezes. Mas a escolha da cor, e também é um tema da arquitetura moderna, claramente, não é? Muito... Enfim, trazido pelo Corbusier, obviamente, e depois por outros, mas é um tema que de alguma forma foi sendo ocultado ou foi sendo banido, não é? A partir dos anos 90, as coisas passaram a ter ou um lado imaterial ou, de outra maneira, um lado mais pop, não é? Também existe essa vertente. Mas de um lado muito imaterial, ou a verdade dos materiais, as suas cores, não é? Os seus significados, muito importante. E rapidamente a cor passou a ser uma coisa de difícil domínio, não é? Até para, com certeza, a minha geração, não é? Passou a ser difícil dominar essa característica. E portanto agora, enfim, já não tenho assim grandes angústias, grandes medos, e pensei, bom, então agora é que vou voltar a pensar sobre isso, e tenho usado cada um dos trabalhos para, no fundo, pensar nesse atributo, porque a cor é mais do que uma coisa superficial, não é? Transporta luz, não é? Reverbera até significados, claro, não é? As cores não têm o mesmo significado, não, e não reagem juntas da mesma forma, não é? Também é essa questão. E, portanto, é mais um dado relevante do trabalho. Acho que até o Ricardo Gordon que fala nisso, que é uma matéria, é uma micro-matéria, não é? É um micron de matéria. Atribui a personalidade, mas é uma coisa, já, não é cara. Dá para experimentar, olha, não está bem, compra lá outra lata, pinta outra vez, vamos lá. E aconteceu muito nesta casa, ei, não gostaram muito do verde, então fazemos outra, ei, então isto está mal. E a verdade é que tínhamos um destes cientistas da cor connosco, um tipo incrível, da Empel, de uma marca que se chama Empel, e que era um fascinado por estas operações, então ia para a obra com amostras e com... E, portanto, também tivemos essa possibilidade. Maria. Uhum. E o arquiteto Telmo respondeu ou não? Alguém sabe? É uma fachada ventilada. Exato. Duas condições muito importantes. A primeira delas é esta. É de facto a hipótese de ter uma fachada ventilada e, num edifício em altura, é ainda mais relevante, não é?
E a outra condição, há infraestruturas à vista que têm uma progressão vertical por via dessa separação de 10 centímetros. E isso continua a existir e continua a ser uma forma de muitas vezes reabilitar as infraestruturas exteriores sem massacrar o edifício, que é muito inteligente, não é? E outra coisa inteligente é essa, ao fim de 70 anos, o edifício, por ter essa ventilação de fachada, não tem umidades, não tem acumulação de fungos, que é incrível. E, portanto, a reabilitação foi muito mais fácil, muito mais simples. Para além disso, no Bloco das Águas Livres, grande parte dessa fachada ventilada é de marmorite, que é um acabamento com pedra, com um seixo pequenino, não é? E cuja reabilitação é muito difícil, de facto, mas esfrega-se e aquilo chega lá, não é? Chegamos a uma versão bonita. Mas essa é uma das... as águas livres. E estas perguntas que tu fizeste, era aquelas que eu me fazia também, não é? Quando comecei a olhar para o edifício com olhos de ver, com olhos de ter que lhe pegar. E está cheio destas particularidades, destas pequenas inteligências que aos olhos dos operários e dos serralheiros e dos carpinteiros também tem sido incrível, não é? Ter estas pessoas a olhar para aquilo e de repente a perceberem, isto é incrível, não é? Como é que isto funciona, mexe tudo e tem 70 anos e não tem praticamente reabilitação nenhuma. O pior de tudo era, de facto, o betão, que estava muito estragado e... Talvez o dia. Porque agora nós fizemos só uma... Nós temos uma maquete gigante no ateliê das Águas Livres, mas não dava para trazer. E temos uma maquete assim gigante e vamos pondo cartões brancos, não é? Como nesta maquete. É? A maquete é deste material, é MDF, e vamos colocando a branco as peças que já estão intervencionadas, não é? Vamos até construir o universo branco, não é? Até estar tudo. E a verdade é que já reabilitámos um troço, e agora vamos passar para o troço do lado, e agora, ao mesmo tempo, estamos a reabilitar alguns espaços privados também, algumas habitações, e vamos pondo... Assim, vamos encaixando na maquete para a próxima. Bom, podia ter sido outro, mas era este que estava lá, não é? Na mesa. Conhecem, alguém conhece? Sabem quem é? Conseguem ler daqui? Não? Tem uma obra em Lisboa? Tem uma obra em Lisboa, bastante, enfim, recente, não é? E bastante, com bastante impacto, não é? Não estão a ver? Ali à beira-rio, a seguir ao CCB. A seguir à Torre Belém. Antes? É antes, vá, não vou dizer, não. Exatamente. Eu conheci o Charles Correia através de um amigo que me ofereceu este livro, arquiteto, muito antes do Charles Correia vir a Lisboa fazer este edifício. E diz. Sim, a torre. A torre, é isso. A torre é linda. Exato. Mas há uma coisa que eu acho, pronto, a torre é incrível. Mas é um trabalho que eu acho particularmente importante, que vou tentar mostrar aqui, e por isso é que eu gosto muito de olhar para este trabalho, sobretudo quando começo a trabalhar sobre o espaço público e sobre o público onde todos devem caber. Agora não estou a ver aqui onde é que é. Bom, é um trabalho que o Charles Correia e a sua equipa fazem Bombaim, que é, no fundo, são vários cortes que atravessam o espaço público, portanto, que juntam as arcadas dos edifícios,
o espaço ao lado das arcadas dos edifícios, o passeio onde estão árvores plantadas e bancos, os caminhos, né, de automóveis, de animais e por aí fora. Portanto, o que ele faz é redesenhar este universo, este corte, propondo espaços de estadia para todos. Pessoas que dormiam na rua, pessoas que têm que ter espaços de arquivo que ele desenha junto com os espaços de caldeiras das árvores e dos bancos para dormir. E, no fundo, desenha, vai desenhando o espaço transversal da rua, com esta condição maravilhosa de ter ou de tentar conseguir um fundo, um espaço coletivo onde todos possam viver. O Charles Correia, quando veio a Lisboa, quando eu soube que ele vinha a Lisboa, já tinha 80 e tal anos na altura, 80 e qualquer coisa, 80 e tal, e então fui a correr ao saber quem é que estava com ele e quem é que então era antes que estava com ele, e fui ter com ele ao hotel onde ele estava, e pronto, ainda pude conversar com ele e enfim, levar-lhe este livro e pronto, e pensar e saber o que é que disto estava construído, e afinal nada foi construído, nada foi testado desta hipótese tão bonita de redesenhar a rua para todos, não é? Desta condição. E pronto, e agora que ando a pensar no Montijo, voltei a olhar para esta ideia do espaço público ser um espaço contínuo, capaz de ter todos os tratos sociais, todas as hipóteses de estadias, incluindo dormir, não é? Da rua. E é fascinante, acho que vale a pena. É assim um arquiteto relativamente desconhecido, não é? Relativamente. Não sei se é muito estudado ou não, francamente, não conheço muito mais livros do Charles Correia, mas é. Sim, a Torre. A Torre é uma grande referência. E pronto, acho que não tenho mais nada para vos oferecer. Não sei se. O que é que temos aqui para oferecer mais? Não sei. Quanto é? Eu tenho particular interesse em muitas áreas, como o José Manuel dizia, sou absolutamente contaminado por muitas coisas, e estas pessoas foram surgindo de trabalhos que fui fazendo. E que, enfim, e fui tentando cruzar com pessoas que à partida pensaria que tinham uma ligação bastante boa com alguns trabalhos. E são relações muito diversas. A Fernanda Fragateiro, eu conheci a Fernanda um dia em que lhe telefonei para convidar para um debate, na altura em que eu, quando o Ricardo Carvalho e o José Adrião dirigiam o JA, que me convidaram para organizar umas conversas a propósito dos temas do JA, e portanto, e telefonei à Fernanda para um desses encontros, e foi fantástico, correu muito bem, começámos a colaborar em coisas dela, depois começámos a fazer coisas juntos, e hoje temos muitos trabalhos juntos. E no caso da Fernanda é porque realmente é uma grande amizade, mas para além disso que é cotidiano, não é? Os trabalhos vão se alimentando uns aos outros, não é? Afinal, cabe a isto. E o interesse da Fernanda para a arquitetura é muito grande. Os trabalhos da Fernanda Fragateiro, de alguma forma, têm muitas tangências, não é? com o universo, quer de raciocínio, quer material até, portanto, portanto é uma conversa muito, muito, digamos, sem fronteiras, não é? Não existe
praticamente neste jardim que eu aqui mostrei o princípio, este trabalho é um trabalho feito em conjunto. Portanto, não são os desenhos da Fernanda mais o muro. E, efetivamente, um trabalho conjunto. Decidimos qual era o botão, decidimos aquele botão, foi um botão que a Fernanda já tinha experimentado numa obra que fez em Fátima e, portanto, fomos outra vez usar um pouco esses atributos de investigação que já estavam a acontecer. O Walter Vinagre, também um grande amigo, mas curiosamente aquilo que nos juntou foram os nossos filhos, porque estavam no mesmo sítio e de repente encontrámos numa festa, não sei o quê, e portanto eu conheci o trabalho dele, ele conhecia o meu e pronto. E eu hoje em dia já fiz 4 casas para o Walter. 4. Só 2 é que estão construídas, as outras 2 onde estar um dia deste. Com o Palcatrica também é uma relação muito parecida, porque no caso do Paulo foi o meu doutoramento que nos juntou, porque ele trabalhou sobre as Newtowns inglesas, eu estou a trabalhar sobre a Newtown portuguesa, e encontrámos um modo de trabalhar juntos, e portanto e o Paulo tem sido uma grande, grande ajuda nesta coisa quase voraz, está sempre à procura de pessoas que vamos entrevistar, que vamos ouvir, que vamos trazer, e estamos a tentar montar assim uma coisa mais... Agora fizemos um podcast, agora vamos tentar fazer assim talvez alguns episódios, não sei. Mas pronto, são coisas que vão ganhando assim um certo corpo, que têm vão se somando umas às outras, têm um ponto, têm um alibi qualquer de início. E talvez a grande característica que eu vejo hoje, e assim, e agradeço a pergunta, acho que nunca tinha pensado nisso assim, que é o que é que me interessa mais, é que eu acho que as fronteiras, quando estamos a trabalhar, pouco existem. Estamos mesmo a trabalhar, no fundo, raramente, eu acho que nunca faço isso, convidar o fotógrafo para ir lá no último dia fotografar. É muito raro. Há um dia que ele já lá está e portanto, não tem acontecido isso, não é? De ter uma relação com os outros profissionais no dia X, não é? E pronto, e talvez agora a próxima seja a casa do Paulo Catrica, não sei. Pode ser. Porque esta casinha que está aqui é a casa da Fernanda Fragateiro. Esta casinha pequenina que está aqui. Sim. Porque, entretanto, vão surgindo essas coisas do cotidiano, não é? Que é... Tenho aqui um sítio, o que é que fazemos, não é? E, portanto, também são coisas relativamente, como dizia o Zé Manuel, são coisas que são do cotidiano, de facto. Não vão surgindo assim. Vamos lá ver, eu ainda não tinha ouvido Guimarães Rosa, né? Estava a sentir falta desta convocatória permanente do Alessandro, que é muito bonita. E eu acho que a poesia também está na tua pergunta, não é? Eu acho que tu também fazes sempre essa relação com as coisas, não é? E portanto, a poesia também está nas perguntas, não é? Está na forma de ouvir e de olhar aquilo que está a ser dito, não é? Mas eu acho que sim, também é consciente, porque eu só não sei onde é que vai parar, mas sei que quero ir por aqui, não é? E decidir é a coisa mais difícil, mas ao mesmo tempo parece que já, não é, o caminho faz-se caminhando, quer dizer, já não tenho que decidir muita coisa, ou seja, claro que tenho que decidir todos os dias coisas, mas é como o guião da obra, não é? Já não tenho que decidir tudo, não é? Se aquilo vai por ali, pelo menos eu já sei que não é que a dobradiça não é assada nem cozida, é aquela que eu
E portanto, é consciente nesse sentido que eu sei que gosto de ir por aqui, não é? E acho que a poesia, ou a condição poética das coisas, às vezes é inadvertida, não é? Ela surge aos olhos de quem tem que surgir, não é? Não é absolutamente evidente, não é? Não é absolutamente evidente que está ali qualquer coisa desse nível. Eu fico muito lisonjeado, gosto de ter essa possibilidade, não é? Dos trabalhos não serem, não deixarem de ter significado. Essa é talvez a coisa que mais me interessa, é que tenham algum significado. Mais ou menos poético. Pode ser. Claro. E é porque são pessoas que gostam de pensar, não é? Portanto, podiam ser e normalmente são. É pena, eu por acaso já tinha tido essa oportunidade e agora passou-me outra vez esta oportunidade de ter o serralheiro, ter aqui estas outras personagens que são, em alguns casos, estão mais presentes nas decisões, às vezes, do que estas figuras mais reconhecidas, não é? Mas, por exemplo, a personagem que está a trabalhar no bloco a reabilitar as ferragens, não é? É um cientista, é um tipo que olha para. É a primeira vez que ele chegou ao edifício. Nós fizemos uma coisa que eu gosto de fazer, porque é sempre sintomática de qualquer coisa, que é levar dois ao mesmo tempo, enfim, com uns minutos de desfazimento, que é leva um serralheiro, o que é que acha disto? O que é que acha, faz, não faz, reabilita, lixo, o que é que tem a dizer sobre isso? Depois vai o outro a seguir, com a mesma pergunta, pronto. E todos disseram, isto, oh, nem penso nisso, isto é lixo, isto não, ninguém faz nada disto. E chegou lá este e olhou para aquilo e disse, isto é incrível, isto parece um relógio, tem um cabo, passa por dentro e aqui tira-se o parafuso, e depois tem um peso ali, depois não sei o quê, isto tira-se. E de repente desmontou de cabeça uma peça que estava ali. E ficou tudo a olhar para ele e disse, ok, então, olha, comece amanhã porque nós estamos vendo isto feito. E, portanto, são estas pessoas que são muito. É incrível, porque se não fosse este tipo, tudo aquilo que estava ali ia para o lixo, não há dúvida. E pronto, ia para o lixo e olha. E estávamos aqui a falar de uma coisa, que ia para o lixo e que era uma chatice, não é? Mas é como no cinema, não é? A ficha técnica nunca mais acaba. E nós não estamos habituados a incorporar essa ficha técnica e se calhar devíamos, não é? Ter essa honestidade, não é? De trazer as outras pessoas, não é? Então, os meus alunos não querem mais nada? Está tudo bem? Ok. Muito bem. Obrigado por terem vindo. Foi muito tempo, não? Foi muito tempo. Obrigado, Flávio. Obrigado, Rui. Obrigado, Bárbara. José Manuel, obrigado. Um abraço. Um abraço.